anda sem energia, sem disposição? Então essa dica é pra você. Linha de polivitamínicos Fortivit. Suplementos de vitaminas e minerais para todas as necessidades. Tem Fortivit A a Z, com vitaminas e sais minerais. Fortivit Mulher e Fortivit Hair, para saúde e beleza da mulher. Fortivit Senior, energia para a melhor idade. E Fortivit Texto, para cabelo e barba mais fortes. Fortivit, a força de um polivitamínico completo. Vamos a Belo Horizonte ao vivo. Um empresário, olha a Patrícia como está bonita, cada dia mais bonita. Um empresário de 72 anos que dirigia bêbado uma Porsche de 500 mil reais. Olha, meu Jesus, eu pago a prestação dos carros. Bateu em 9 carros, 9, e ainda atropelou o flanelinha. Na hora de ser preso, ele ainda deu um show. Foi, eu não vou não, é? Eu não vou não. Ao vivo ela, Patrícia Contal, de boa noite, minha filha. Obrigado, Patrícia, muito obrigado. Ele é bipolar. Botava um disjuntor nele, né? Pra cá, pra cá. Não é? Ele tá o quê hoje? Bi, no meio, neutro, botava, né? Um neutro aqui assim. Ai, que arromba, isso é conversa de gente safada, rapaz. Ele é bipolar? É, olha. Aí é contigo, entende, né? Aí, ué. Ele com um poste de 500 mil conto, bate nos carros lá tudo, ainda quer dar uma de bravo. Aí, audiência de custódia. Na delegacia ele ainda quebrou o computador. Ei, é folga, não é? Sabe por que ele faz isso? Porque é no Brasil. É no Brasil. Ele viaja, ele sabe o que é viajar. Ele sabe o que é outros países. Ele sabe que lá fora ele não faz. Isso aqui, ó. Ele sabe. Ele está no Brasil. O país verde e amarelo. O país abençoado por natureza. O país que não tem vulcão. O país que não tem terremoto, não tem guerra. Não é? Né, ainda tem um candidato, né, faltando um dedo, aí você imagine o que pode vir por aí, né? Senhoras e senhores, quem já viajou para fora do Brasil sabe do que eu estou falando. Se você for a um shopping nos Estados Unidos, ali é uma propriedade particular, privada, tá? Não vai querer fazer graça e ficar de cueca lá não, que você vai ser avisado que você vai se dar mal. Aí eu vou para a Disney, eu vou fazer graça. Você logo é avisado. Ó, isso aqui é uma propriedade particular. Ah, eu vou pular lá dentro, vou fazer o que eu quero. Vai não. E lá você obedece. Disciplina é um negócio danado. Aqui o chão não está limpinho. Esse não está tanto, mas um chão limpinho. Raramente alguém vai querer jogar um saco de pipoca e dizer assim. Não vai. Sabe por quê? Ele tá vendo, ele vai ficar envergonhado, a pessoa fica. Ele leva, bota no bolso e deixa dentro do carro. Quantos aprenderam a usar isso? Antigamente, há 10 anos atrás, não é muito longe não. 10 anos atrás, o cara via. Ainda tem hoje uns animais dirigindo, né? Que abrem o vidro e lata de cerveja, de refrigerante, saco de pipoca, de sanduíche. Ainda tem os animais no trânsito. Me perdoe os animais, né? Os idiotas que fazem isso. Esse cidadão aí, rico, conhecido na sociedade, que estava saindo de uma festa glamourosa e tem o direito de ir para ela, e tem direito de ter o Porsche, a Ferrari, o carro que ele quiser, quem trabalha tem o direito de tudo. Se você trabalha, se você estudou, se você venceu na vida, é um direito seu ter o que você quiser. É um direito, é seu. Agora, não te dá o direito de ameaçar policiais, de gritar com ninguém, chegar em delegacia, desmoralizar quem quer que seja e a gente saber que na audiência de custódia você já foi liberado. Nesse país tem esse defeito. Esses e outros defeitos que podem ser resolvidos. Mas para isso você, cidadão do bem, tem que cobrar do seu representante legítimo lá em Brasólia. Aquele que veio buscar votos esse ano. Você cobra dele alguma coisa? Não, né? Só uma para tomar uma, né? E o emprego da tua filha que nunca sai. Ou sai, mas fica naquela. Olha, se eu não me reeleger, tu tá sabendo que não posso segurar ninguém, né? Não é assim, não é? Na capital do interior. Olha, você sabe, chegando a eleição, se eu perder o emprego,
Aí a moça sai louca, pede voto à mãe dela, irmão, saguinho, papagaio. Ela precisa do emprego. É a troca, a moeda de troca valiosíssima do Brasil. Emprego. Eu trabalho na Assembleia. Ó, quanto tempo? Até quando meu deputado ganha de novo. É isso que acaba o nosso país. É isso. É isso que estraga. Mas o doido sou eu. Diz que era um louco, um doido. Não sei o que bota um cara desse. Isso é um desserviço à sociedade para o jornalismo brasileiro. É, eu sou doido. Sou doido. Está todo mundo certo. Eu estou errado. Essa é a minha opinião, velho. Não vai mudar, não. E ele está solto, né? É Brasil. Democracia. É a Constituição. Permite que dá esse direito. Leia a lei. Eu vou discutir. Decisão judicial? Cumpre-se. Se discute. Eu tenho que obedecer. Parabéns para ele, para o advogado dele, que é muito bom e vai rápido. Não é? Você pode atropelar agora, sair com o seu carro, atropela 18 pessoas num ponto de ônibus. Você janta em casa. Ainda quebra a delegacia. Ainda quebra a delegacia. Não esquece de quebrar o computador, não. É bom do delegado agora. Sabe o que eu queria? Alguns delegados que eu conheço no Brasil, dou muito bem, o cara chegar e fazer uma parada dessa. Chutar uma cadeira. Não precisa quebrar um computador tanto, não. Chuta uma cadeira. Ô, rapaz, como eu queria estar perto. Olhe, como eu gostaria, eu pagaria para sentar ali, para eu dizer assim, doutor, isso eu vou deixar. Não que eu semeie a discórdia, não que eu goste de confusão, não é? Mas eu ainda diria assim, doutor, eu não gostaria de dizer nada do senhor não, mas ele disse que a mãe do senhor é rapariga. Eu, no lugar do senhor, ia para casa, esfriar a cabeça. Não estou incentivando o senhor a nada. Longe de mim. Violência longe do meu coração. É, pelo que eu estou vendo, é outro processo, né? É não? Então vamos abrir em rede nacional. É Antrax. Manda para cá. Ô, Edson, vem cá. E o assunto agora é saúde. Atenção, Elis. Acabou de chegar uma encomenda aqui via Correios. E é bom que é rápido o correio aqui, não é? Minha irmã me mandou um presente de janeiro, está quase chegando. É. Uhum. Um beijo para a Lalinha, aniversariou a bichinha, irmã, minha irmã. Lá em Tamandaré, um beijo, Lalinha, minha irmã. Netinho também, meu filho, aniversário, bem lembrado, né? Ah, é um livro! Muito legal, nem tudo são flores. Adivinhou minha vida, né, filho? Nem tudo são flores. Quem é poemas e poesias? Francisco Lima Lemos. Francisco Lima Lemos, muito obrigado, viu? Mandem seus livros, você, principalmente você que tem uma editora pequenininha, que não tem onde divulgar, aqui a gente divulga e não cobra nada não. Tem jabá aqui não, tá? Temos que valorizar essas pessoas que não pegam no dinheiro da Lei Rouanet, que não tem benefício de nada, sabe? A gente tem que valorizar essas pessoas. Só dizer assim, ó, Francisco, já lemos. Como é, rapaz? Francisco, já lemos. Lembro o nome dele. O assunto agora é saúde. E com saúde você já sabe.